aiuto. Grazie papi per l'aiuto. Sei un incompetente, non sai fare una minchia da solo. Ha avuto bisogno del mio aiuto per passare una minchiata di concorso YouTube. Questo è l'ultimo aiuto che ti do, sei una vergogna di figlio. Farò di tutto per farti sentire orgoglioso di me. Il signor YouTube mi pare molto mai difficile, pa. Andate a fare un video per la prossima fase. Lasciate in sosso, pa. Vuoi facciare un topic come di altri? Io acho che il mio è la certa per mangiare isso. Ciao Armstrong, olha, meu prazer é um top pro curso de comédia. Por acaso tenho, é o Elfie Mad 500. It's very strong, muito forte. Eu vou te mandar, mas tem cuidado, não tomes muito senão ficas meio nerd. Ah, tranquilo, tranquilo. Olha, Elfie Mad 500. Vamos lá ver se isto resulta. Isto aqui é forte, meu. João, é? Tu vais ser o gajo. Isto está a marcar. Eu pensei que isto era forte. Meu. Agora mostrar se consegue então. Não sei se sabes, eu tenho um canal no YouTube. Ih, que grande spam, meu. Estás-te a passar, meu. Passa-me aqui, não vou fazer publicidade nenhuma, meu. Está maluco. Mas é a bruxa que você quer dizer alguma coisa para dizer. Oh, bruxa, preciso da sua ajuda. Que vida é que posso fazer para concorrer contra mamas? Contra mamas? É muito difícil. Deixa a cabeça apanhar frequência. Malvada, tem técnica que funciona. Onde tem que recorrer? Ao horóscopo. Que signo é que é? Sou gêmeos. Tenho a lua em Marte. Isto é para quê mesmo? É para um concurso de YouTube, o gajo. Olha, vai ser impossível. A vida contra mamas vai ser impossível. Porque eu acho que ela tem mais na loja.